logo, logo pensamos nesse nome, né? Gincana de quê? Gincana da arrecadação, gincana das provas, gincana dos times. Não, é gincana da amizade. Da amizade, pronto. Porque queríamos, principalmente o objetivo que queríamos atingir, é a amizade. E acredito, vendo um pouco a animação, né? Os grupos e como durante estes meses que tem acontecido esta gincana, né? Nas notas fiscais, a captação de doadores, os alimentos, tanta coisa boa, né? As provas surpresa que vocês têm criado, tanta coisa boa. Dá para ver quanta amizade. E quanta amizade tem primeiro acontecido entre vocês mesmos, os das equipes, né? Que tinham que dialogar, falar, né? Interagir. E quanta amizade tem acontecido também conosco, com os que estamos aqui no dia a dia do Lar Santa Mônica, né? Se interessando mais, né? Para nós tem sido muito bonito ver como os grupos que já eram amigos, mas que ainda não estavam com um pé muito dentro, né? Pois tem se interessado um pouco mais. E como também, pois na nossa casa, a fraternidade, os seminaristas, pois tem se empolgado muito mais nesta coisa, tem feito mais de vocês este projeto das nossas meninas do Lar Santa Mônica, né? Então, eu acredito que temos atingido o objetivo, né? A amizade entre vocês e a amizade com o Lar Santa Mônica. Gostaríamos que, após desta gincana hoje aqui, acontecesse também a mágica da amizade entre todos vocês, os três times, né? O time verde, o time azul e o time vermelho. Que pudessem hoje terminar esta gincana dizendo, olha, conheci gente muito boa, fiz grandes amigos, né, no Lar Santa Mônica, e que este nosso lar sirva de espaço para a amizade, né? Isso que para nós é o melhor prêmio e o nosso objetivo. Os organizadores, eu já aviso para vocês, para colocar a mão na testa, né? Porque os organizadores estão já idealizando a segunda gincana da amizade, né? E até com caráter internacional, não quero dar mais pistas, né? Mas a coisa vai ser séria. Mas por enquanto, ainda não temos concluído esta primeira gincana. E não sabemos quem vai ser o vencedor ou vencido. Todos já ganhamos na amizade, mas ainda fica nas provas. E aqui que queremos ver todos vocês. Pronto, pois oficialmente damos por iniciada este último dia concurso da nossa gincana da amizade. Vou apresentar aqui a Ramonita e sua filha. Palmas para ela, né, pessoal? Dá boas-vindas a ela. Quero também apresentar outro jurado, que é o esposo dela, toda a família aqui jurando. É o Boacir, tá? Algumas pessoas já conhecem pela nossa trajetória aqui dentro do Condomínio Espiritual Irapuru do Céu, nossa amiga Dânia, da comunidade Novos Horizontes aqui, e o nosso amigo que está junto com ela, a Valentina, tá? Que veio do outro lado do oceano, lá da Itália, para estar prestigiando nosso momento hoje. Olha, olha que eu posso dar o ponto para quem bateu palma, hein? Mas o silêncio também agora ganha ponto. Eu acho que em nome dos jurados, é muita honra a gente estar aqui. Em nome do Frei Alberto, dizer o nosso muito obrigado. Parabenizá-los de antemão por essa trajetória que vocês fizeram, pelo pouco que eu estou sabendo, de correr atrás das provas, de tentar alcançar os objetivos que foram predestinados a vocês. E assim, a minha palavra agora é, como estou há pouco tempo frequentando o abrigo aqui, como um amigo de vocês, eu queria primeiramente dizer muito obrigado a todos vocês que estão fazendo isso aqui acontecer. Parabenizar a Luísa Lucélio pela organização e falar que é um prazer ver de tão pouco sair tão muitos objetivos. Então assim, é satisfatório você sair de casa num pleno domingo, chegar aqui e ver essa animação de vocês. Problemas todos nós temos, soluções é que poucos conseguem achar. Então, de cada momento de vocês, como o Frei Alberto falou, tentem tirar um pouco de amizade do coração para fazer um dia melhor. Muito, muito obrigado e boa sorte a todos. Cadê o olho da equipe verde? O olho da equipe azul? O olho da equipe vermelha?
Vermelha! Azul! Aê! Pronto! Um, dois, três, valendo! Particularmente, como não sou jurado. Equipe vermelha, atenção! Continua! Valendo! Equipe verde, valendo! Atenção, pessoal! Equipe, por destaque, viu? Por destaque! Pronto! Agora, a verde, vermelho, segundo lugar, a equipe. Temos que lá. Tem cada uma, né? Essa equipe e assim por diante. Cada membro vai ter um minuto, certo? Nesse minuto vai ter que fazer o quê? Com a colher, você vai pegar o jambo, coloca na colher, mão para trás, daí da mesa, e vai correndo e colocar... Mão para trás, viu? Colocou o jambo, mão para trás. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, um. Já! Mão pra trás! Vai, Caí! Vai, Caí!
Mão pra trás. Vai cair, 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 vai cair. Vai vendo, jurado, vai vendo. Arroz, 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 feijão, macarrão. Mão pra trás, velho. Dois que não vale. Por que que eles não saíram? Pra não cair. Próximo membro. Um, dois, três, já. Um, dois, quatro, cinco. Já. Quer dizer um gol cada um? Pode falar? Vermelho, dois gols. A equipe verde, dois gols. A equipe azul, um gol. Por quê?
Calma, os candidatos. Um candidato não encostou a testa na vassoura, foi a segunda. Certo? E o outro chutou errado. Essa própria esse silêncio, viu, Rafa? Porque... Porque é só o casal que vai falar, né? Um vai se declarar, um outro, ou os dois, vocês terão no máximo 3 minutos para se declararem. Tá ok? Quem não tá casado ainda é hora de pedir casamento. Mas desde aqui do seu aniversário, eu falei que eu me emocionei, eu me fiz todas as pessoas, que eu vi aquela emoção saindo transbordando dos meus olhos, das minhas lágrimas e do meu coração. Desde aquele dia que eu vi que você, mesmo sendo tão chato, tão egoísta, mas tão chato, você sabe que você é chato, bipolar, mas desde esse dia que eu vi que eu amo você. Desde esse dia que eu vi que quando a gente amassa um papel, mesmo que a gente volte, volte para ser como normalmente era, nunca mais vai ser. Então, desde esse dia que eu vi que quando a gente pega uma flor, mesmo que seja uma simples jardineira, eu dou pra você, mas não é só uma linda, como só uma, não é só um símbolo de uma flor, mas sim um símbolo de um amor. Eu te amo, mano. Beleza, então. Já? Ainda que eu falasse a língua dos homens, ainda que eu falasse a língua dos anjos, sem o seu amor eu nada seria. Pronto. No máximo 3 minutos. Rosa, você é a minha vida. Desde o dia 6/11/2002, que Deus me deu a graça de conhecer a mulher mais interessante do mundo. E tenha a única certeza que você foi a escolhida para envelhecer ao meu lado, porque o meu amor é puro e sincero. Eu não me vejo hoje sem você ao meu lado. O que eu digo aqui é puro, é muito limpo, transparente, porque você é simplesmente a mulher da minha vida. Os outros não ajudam, não! Vermelho! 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 Vai pra esquerda! Vai pra
agora vai pra frente. Pra frente. Vai pra frente. Vai pra frente. Pra esquerda de novo. Vai pra esquerda, rápido. Vai pra esquerda, vai. Vai pra frente um pouquinho, vai. Pra frente. Eu disse pra frente, Bruno. Vai pra frente. Agora vai pra esquerda, vai. Vai. Tá bem pertinho, vai. Vai pra direita agora. Vai pra frente, pra frente. Pronto. Vai, coloca a bola agora pra frente. Não, pra esquerda, vai. Pra esquerda, pra esquerda. Só de Bruno, chuta pra lá. Pode ir andando pra frente, pra frente, pra frente. Vai, vai, pode ir pra frente. Vai pra frente. Pra esquerda, pra esquerda. Vai. Pra esquerda, vai. Esquerda, vai, bem rápido. Chuta, chuta. Reto. Devagarzinho. Um pouquinho pra esquerda, um pouquinho pra esquerda. Isso, agora vai reto. Reto, reto, reto. Mais rápido, mais rápido. Mais reto, reto, reto. Vai, vai, vai. Pode ir, tá bem pertinho, mais um passo. Pronto. Pronto, vai, vai. Pronto, vai pra frente, vai reto, reto outra vez. Não, não. Pronto, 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 reto. Agora dá um pouquinho para a esquerda, pega um pouquinho para a esquerda. Pronto, vai, vai. Pode ir. Pode ir, vai. Vai, um pouquinho para a esquerda. Mais para a esquerda. Isso, vai, vai reto aí. Vai, para. Agora para reto. Direita, direita. Vai. Isso. Um pouquinho para a esquerda. Reto aí, tu tá dentro do gol quase. Vai, mais. Um pouquinho pra... Mais para a esquerda, mais para a esquerda agora. Chuta! Eita! Pra esquerda! Pronto, vem, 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 vem! Vem! Pode vir! Quase, aí, quase! Pra... Um pouquinho pra tua direita a bola! O outro pé, no pé esquerdo, no pé esquerdo! Vai, vai, isso, vem com a bola! Vem com a bola! Vem com a bola! Tá aí, ó, pronto! Isso, vem agora! Pode vir! Não! Isso, vem, vem, vem! Vem! Pode vir! Pode vir! Agora vira um pouquinho pra tua direita. Pra tua direita. Isso, vem reto. Pode vir reto agora, tá no gol. Vem, vem, vem. Vem, vem. Vai, vai. Vem. Chuta. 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 Vai de novo. Esquerda. Esquerda. Parou, parou, parou. Esquerda. Tá aí a bola. Vai reto. Esquerda, esquerda, esquerda. Pronto, pode ir reto agora. Bora reto, reto. Direita, direita. Um pouquinho devagar agora. Direita, direita. Pronto. Esquerda, parou. Pode ir reto. Isso. Esquerda, esquerda. Vai reto, reto, rápido. Pode ir. Pode vir mais, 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 mais. Parou, parou, parou. Esquerda. Esquerda, pronto, vai reto. Agora vai reto. Parou, parou. Direita, devagar, bem devagarzinho agora. Devagar, devagar, parou. Empurra, reto, reto. Olha o que eu disse. Ele foi! Então, essa moça bonita quando dorme, põe a mão no coração. Soco. Bota. Duas palavras. Um soco, punho. Soco, punho, morro. Murro. Mão. Mão. É um filme, gente, não é uma palavra. Trovão. É um filme. Super-homem. São duas palavras. Super-homem. Menina de ouro. Explosão, kriptonita, lanterna verde. Carga explosiva. Não, super-homem. Super-homem, Batman. Homem-Aranha. Bem 10. Bem 10. Impacto profundo.
Impacto profundo. Acertou. Leão, animal, céu. Leão. Rei Leão. Olha as panteras. Olha a boca. O Rei Leão. Pequena sereia. Pequena sereia. O Rei Free Leão. Willy. Madagascar. Madagascar. Barão. Barão. Aí do gelo. Xuxa! Que a casinha vermelha, o João e Maria. Não, Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Xuxa, como é aquele que Maria, mas... Olha o que ela tá com a vestida. Último filme. O Grito! Super-Homem! Robocop! Robocop! X-Men! X-Men! Coringa! X-Men! X-Men! Duas palavras. Blade, o caça-vampiro. Dois super-heróis. Batman. Batman e Robin. Batman e Robin. Duas pessoas. O gordo e o mago. Mascarado. Mib e Homem de Preto. O gorila. Cachorro. Os Dalmas. Tem que ser os Dalmas. Meu nome é mulher. Meu nome não é de amor. Bora. Sem face. Bebê. Bebê a bordo. Bebê a bordo. Se bebê não caso. Bebê sem fuga. É o menino que foge. Bebê em bebê em amor. Esqueceram de mim. Pegando ele. Roubando o bebê. Ô, Natália, fala chuva. Não pula, não, deixa. Pode pular. O que foi mais fácil? Pode pular. Tem 10 segundos ainda nesse aí. Esse aí. A enfermeira roubou o bebê. A enfermeira matou o bebê. Próximo filme. Próximo filme. Saudade. Eu roubou. 007. O Blade. Resident Evil. Robocop. 007. Robocop. Matrix. Robocop. Robô. É de mata, é de tiro, alguma coisa assim? É. De caça, cara! De caça! Bora, moço! Caça um dragão! É, uma caça de índio! Tropa de elite! Próximo filme, 4! Eu, a patroa e as crianças! A grande família! A grande família! A família! Adams! Tá. Último filme. Pintando, escrevendo. Vendo. É, Código da Vinci. Código da Vinci, Mona Lisa. Eu pinto, eu escrevo. Mona Lisa. Acertou. Outro segundo filme que não acertou. Vai, volta. Volta, menino. Segundo filme. Vai, volta. Vai, volta. Desesperada, Olga. Amadosta. O bebê cai. Caiu o bebê? Cai. O bebê? Chuck. O Chuck. O filho do máscara. O bebê. O bebê. Esqueceram o nome. O bebê vai sair. Bebê, criança. Bebê. Menino. Bebê. Apanha o bebê. Bebê o cão. Apanha o bebê. Branca, sinal. Verde, sinal. O bebê. A babá cuida do bebê. Ela pega o bebê. Roubaram o bebê. Pegaram o bebê. O bebê tá desesperado. Ninguém segura o bebê. Três. Três, Anão. Três, Anão. Os três, por favor. Soldado. Marcha. Três. Soldado. Aventura. Alegria. Sorriso. Alegria. A procura da felicidade. Certo. 3. Amado. 3. 300. Qualquer coisa pega a palavra, quebra. Faz a mim, qualquer coisa, menina. Pega a palavra. Juntar. Normal, hein? Esse é cabeça. Chifre. Cabelo grande. Dedos, mão. Coelho. Então é, peraí. Poderoso.
Tchauzinho vermelho! Não, não pode. Cala a boca, cala a boca. Não olha pra mim, não. Tchauzinho vermelho. Eu nunca vi esse filme. Vai. Não sabe. Vencido, viu? Pula pro outro, vai. Fantasma, mulher vai, invisível. Passa pro outro, passa pro outro. Passa pro outro. Ah, olha meu lindo. Também não. Vai. Meu lindo pai. Eu também. Tem 5 minutos, tem 5 minutos, você que sabe. Falta 3 filmes. Matou. Oh, vai, vai, vai. Acertou isso aí? Homem-Aranha. Vai. Ah, Joel, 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 depois. Alice, para a maravilha. Vai fazer aí, gente. Comida, panela. Comida! Jogos Mortais 1, Jogos Mortais 2, 3, 4. Mente brilhante, que é Saravá! Direção! Saravá, vamos! Carta! Continua! Bora, alguma coisa! Fala, bola, chuta alguma coisa em casa! Peraí. Tirou, pegou! Calma, calma, calma lá, volta, volta lá! Mike, quem chegou primeiro, Mike? Como é que é? Empate de quem? A vermelha e azul? Vai, vai, abajur. Menina linda, volta pra cá. Menina linda. Da onde é essa menina? Rafa, eu te conheço, Rafa. 6, 5, 4, 3, 3. Nenhum. Canta tu, Lucélio, canta tu, canta tu, canta tu. Qual é aquela do abajur, é? Como é? Um abajur cor de carne, um lençol azul. E música? Menina veneno, todo corpo nu. Tá bom, tá bom. Era uma vez uma menina que se chamava Marlene. Ela pegou sua bolsa e foi sair pra praça. Encontrou lá um cachorro, começou a conversar com o cachorro. Acho que ela era doida, não sei. Então ela pegou e também começou a conversar com o gato. E cachorro e gato, tudo junto. O gato de botas, o gato disse que era de botas. E ela tentou acreditar. Mas depois ela começou a desentupir a pia que tinha lá na praça, que deixava abandonada. O gato também, tudo junto. Aí ela resolveu fazer um café pra poder tomar ajuda com o gato e o cachorro. Aí também bateu uma foto com eles pra deixar de lembrança, né? Pra manter o contato. Manter o contato, aí como já tava a bicharada todinha, ela chamou o pintinho pio lá no meio. E o cachorro e o gato. Então chegou também os dragão, todo mundo chegando pra poder passar a roupa pra sair pra festa mais tarde, foram tudo pra balada, né? Aí também depois da balada ficaram tão doentes que tiveram todo mundo ir pro médico, consultar, fazer o quê, né? Então aí o dragão tava morrendo porque tava fora uma pessoa. No jogo de bola eles jogaram com a laranja porque não tinha bola, né? Aí tiveram que colocar, a bola estourou, eles colocaram os restos da bola no cabide. Aí tinha um. Olha que te vejo, por favor. Vamos lá, vamos acordar o pessoal que a animação do Digar. Bora, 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 bora. Um, dois, três, equipe vermelha, firme e forte, vai cantando. Três, equipe azul. Roma, Roma, Magada, Lala. Watch out the rumbness, ah, muito boa esta tarde. Mas, como dizíamos, esta história começou faz alguns meses já. Alguns logo começaram já no trabalho, outros esperaram um pouquinho, mas assim que colocaram o pé dentro, psh, com um monte de notas fiscais, outros passaram chorando todo o tempo porque não tinha ninguém por eles, que não sei que coisa. Pronto, mas a coisa ficou assim. Primeira prova, a arrecadação de notas fiscais. Foi muito boa, muito, muito boa. A equipe Verge conseguiu 729.341,51 reais em notas fiscais e ficaram no primeiro lugar.
com 3.647 pontos. Segundo lugar ficou bem pertinho, a equipe azul, com 706.845,23 mil reais. Muito bom. 3.534 pontos. E terceiro, a equipe vermelha, 312.731,32 mil reais. Muito bom. 1.564 pontos. Pronto. Os biscoitos Santa Mônica foi outra das provas, né? Qual era a equipe que mais caixinhas de biscoitos vendia? Pronto. Em terceiro lugar ficou a equipe Verge, com 0 pontos. Segundo lugar, a equipe vermelha, com 61 pontos. E primeiro lugar, a equipe azul, com 84 pontos. A arrecadação de alimentos e material de limpeza. A equipe vermelha ficou em terceiro lugar com 0 pontos. A equipe verde ficou em segundo lugar com 100 pontos. E a equipe azul ficou em primeiro lugar. Com 630 pontos. A prova relâmpago que a organização pensou foi a arrecadação de sabão em pó. Imagina que estas meninas sujam muito, né? As tias têm que estar todos dia lavando, né, tias? Pronto. Pois a prova relâmpago, a equipe vermelha ficou em terceiro lugar com 0 pontos. A equipe azul ficou em segundo lugar com 180 pontos. Em primeiro lugar com 252 pontos. Outra das provas consistia no cadastramento de colaboradores, aqueles carnezinhos, né? O carnezinho que de colaboradores mensais, né? Pronto. Pois a equipe verde ficou em terceiro lugar com 0 pontos. A equipe vermelha ficou com 0 pontos também no terceiro lugar. E a equipe azul conseguiu 150 pontos. Pronto. Agora temos... Vocês se lembram que uma das provas era a prova surpresa, a criatividade das equipes, né? Pronto. Pois, temos que dizer que as três provas foram muito boas. E a equipe ficou surpresa mesmo do que aconteceu com essas provas, né? A equipe Verge conseguiu trazer para nós e tem dado muitos bons frutos, muitos amigos que por todo mundo tem ligado, tem escrito para a gente, né? A família tem crescido graças a esta prova que eles têm idealizado, que foi trazer para o La Santa Mônica a TV Verdes Mares e fazer um belíssimo reportagem, uma belíssima reportagem. A equipe azul idealizou também uma prova maravilhosa, pensando também em criar um livro douro da instituição, onde as pessoas possam deixar as suas doações, né? Foram muitas pessoas e ganharam também os seus 500 pontos. E a equipe vermelha ganhou os seus 500 pontos criando uns maravilhosos e artísticos adesivos que foram para a Espanha, foram distribuídos em muitas cidades da Espanha. Ah, sim, Rafa, eu esqueci de dizer que tenho 80 euros no meu bolso, que são de vocês. Pronto.
O resultado final. Atenção. Atenção todas as equipes. Por quê? Por quê? O final da arrecadação, né, pessoal? Em terceiro lugar, com 2.125 pontos, fica a equipe vermelha! E em segundo lugar, com 4.469 pontos, fica a equipe azul! Desculpa. Não, eu sinto dizer, mas tem um erro na minha parte, né? Com 4.469 pontos, a equipe verde! Iniciou na Barra do Ceará com os padres agostinianos Recoleto, com a chegada do Frei Alberto aqui na Barra do Ceará. Ele conheceu lá na Barra do Ceará a Cícera e junto começamos a fazer uma caminhada de visita nas famílias lá na Barra. Enquanto isso, ele e outras pessoas foram vendo negócio de terreno. Com isso, eles chegaram aqui através de irmã Elda, indicada por irmã Elda, vieram aqui e conseguiram esse terreno. E mediante esse terreno, iniciou-se esse grande sonho de fazer essas casas. E junto aí dessa grande luta, a gente lá na Barra, eu, Lucélio, mais os seminaristas, a gente fazia as visitas lá nos morros, lá naquelas, no Pirambu, em tudo quanto era canto, de lá naquela Barra, na mesma realidade, que teria que tirar aquelas meninas daquela realidade e botar em outra realidade distante daquela situação. E foi por isso que surgiu, através de irmã Elda, essa indicação aqui no céu. E o Frei Alberto, junto com a Inesita, vieram e junto conseguiram, com a bênção de Deus, esse terreno que até hoje, acho que vocês estão vendo aí, as casas iniciadas. Dia 13 de outubro, a gente iniciou morando na casa. E dia 19, entraram três meninas, três primeiras moradoras. Assim é a história da nossa caminhada. É, o Grupo Amigos da Partilha, que é o Grupo Verde aqui, nós conhecemos o La Santa Mônica em maio de 2010. Foi através de uma indicação de outra instituição aqui do céu. E nós fomos recebidos aqui pelo Frei Alberto, e a Luísa e a Cícera. E eles nos contaram que começou pelos padres agostinianos Recoletos, lá na Barra do Ceará. Então, lá tinha a extensão de voluntários e vieram para cá, ganharam esse terreno. Essa ajuda da construção da casa veio da Espanha, da ordem de lá, dos padres. E aqui eles fazem visitas às casas, recebem por telefone denúncias anônimas, como as crianças devem vir para cá, o que está acontecendo, vão visitar as crianças, trazem para cá. Não tem nem a ajuda do governo, nem o incentivo. Né? Vive só de doações e é um trabalho muito bonito de restauração aqui, espiritual com essas meninas. E é isso, é o que eu conheci daqui. Muito bem! A gente não sabia bem a história do La Santa Mônica, mas a gente sabe da nossa história aqui dentro. Que eu já tinha participado de vários grupos voluntários, não aqui, mas na Associação Peter Pan, o Sonhar Acordado, dentre outros. E todos esses tinham grandes apoios, grandes patrocinadores, muitos voluntários. E eu queria procurar algum canto que não tivesse tanto, que estivesse realmente precisando de ajuda. E durante muitos dias eu pesquisei internet, catálogos, telefones, até que o primeiro que eu liguei foi aqui. Tanto é que eu atendi, quem me atendeu foi até a Luísa, no telefone. E ela não vem,
no outro dia, a gente veio. E a nossa intenção era fazer uma festa do Dia das Crianças. Então a gente veio no dia 6 de setembro de 2010 visitar. E nesse dia, as meninas que eu acho que da época que tem, só tá a Flávia, a Bia, a Rebequinha. As outras chegaram depois. E quando a gente chegou aqui para fazer uma visita e uma festa do Dia das Crianças, a gente está até hoje, não conseguiu sair. A gente costumava vir até 2, 3 vezes na semana. Porque quando a gente conheceu as meninas, parecia que a gente já conhecia há muito tempo. Elas nos acolheram, nos abraçaram, nos beijaram. E a gente, quando saiu daqui, a gente ficou até meio sem conseguir dormir de tão maravilhado. A gente viu que talvez não fossem elas que precisassem de ajuda naquele momento, talvez a gente que precisasse. Porque o abraço que elas deram, que como nos acolheram, foi de um jeito que, como se elas tivessem sendo voluntárias pra gente. Porque desde o momento que a gente veio aqui a primeira vez, eu acho que muita coisa na nossa vida mudou. Tanto na vida em relação a gente com o resto da humanidade, quanto dentro mesmo, a nossa cabeça, a nossa alma, e a vontade cada vez mais de ajudar. Então agora em setembro fez um ano, o primeiro ano, dentre tantos. Muitas meninas já passaram aqui. A gente sofreu com a ida delas para casa, apesar de ser bom para elas. Uma vez agora, em julho, a gente foi para Guaramiranga e encontrou a Andresa, que morava aqui. E vamos continuar, primeiro ano e muitos outros. No terceiro lugar, com um total de 7.275 pontos, fica a equipe... Quero os tambores, quero os tambores. Quero os tambores. A equipe... Vermelha! Pronto, temos o troféu de bronze. Gente, gente, a coisa verde e azul, né? É aqui, ó, tem aqui. Pronto. Então, tem uma equipe que tem conseguido 8.669 pontos. E tem outra equipe que tem conseguido 11.000 prêmios de ouro. Eu quero dizer que embora esta equipe azul é a equipe dos agostinianos e agostinianos, não tem nada a ver, viu? Não, aqui não tem acontecido negócio nenhum. Tenemos un amigo que nos ama, su nombre es Jesús. Tenemos una madre. Tenemos una madre que nos ama, nos ama, nos ama. Tenemos una madre que nos ama, su nombre es Jesús. O bicho não ganhou, quer sair nas retas. Muito bem, pois muito obrigado a todo mundo. Pela colaboração, pela ajuda ao La Santa Mônica, pela mensagem e pelo amor que vocês têm doado neste tempo. Esperamos que isso já continue, né, para sempre, na história de todos nós. Meninas da fraternidade, seminarista, esse troféu aqui vai ficar na nossa sala, viu? Pela nossa
batalha pelo nosso amor ao La Santa Mônica, ao projeto, né? Então vai ficar na nossa sala, lá no seminário, viu? Porque foi todas nós que lutamos, viu? Parabéns pra todos.